Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, na sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo, não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu o libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na primeira carta aos Coríntios, capítulo 12, começando no versículo 12. De fato, assim como o corpo é um só e tem muitos membros, e todos os membros do corpo, apesar de serem muitos, são um só corpo, assim também Cristo. Todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, fomos batizados num só espírito para sermos um só corpo, e todos beberemos de um só espírito. De fato, o corpo não se compõe de um só membro, mas de muitos. Se o pé disser, como eu não sou mão, então não pertenço ao corpo, nem por isso deixará de fazer parte do corpo. E se a orelha disser, como eu não sou olho, então não pertenço ao corpo, nem por isso deixará de fazer parte do corpo. Se o corpo todo fosse olho, onde estaria o ouvido? Se todo ele fosse ouvido, onde estaria o olfato? Deus é quem dispõe cada um dos membros no corpo, tal como ele quis. Se todos fossem um só membro, onde estaria o corpo? Portanto, os membros são muitos e o corpo é um só. O olho não pode dizer à mão, não preciso de você. Nem a cabeça, por sua vez, pode dizer aos pés, não preciso de vocês. Pelo contrário, os membros do corpo, que parecem mais fracos, são os mais necessários. E aqueles membros do corpo, que parecem menos dignos de honra, são os que cercamos de maior honra. E os membros menos decentes, nós os tratamos com mais decência. Pois os que são decentes não precisam disso. Deus, porém, compôs o corpo, dando maior honra ao membro que tinha falta dela. E isso para que não haja divisão no corpo, mas para que os membros tenham igual cuidado uns para com os outros. Se um membro sofre, todos os membros sofrem com ele. Se um membro é glorificado, todos os membros se alegram com ele. Vocês
são o corpo de Cristo, e cada um, em seu lugar, é membro e parte desse corpo. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãos e irmãs, paz e bem, uma abençoada e boa noite para todos e todas. Que Deus Pai de amor materno derrame bênçãos de saúde, proteção e paz na vida de cada um e cada uma que agora escuta este ofício. Oremos hoje pelas pessoas enfermas, particularmente as vítimas da Covid-19, mas também aquelas pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos pelas famílias enlutadas. Oremos pelas pessoas que sofrem. Oremos por nós. Guarda-nos, Deus amoroso, em vosso amor misericordioso e em vossa proteção. Acalmai os nossos medos neste momento de grande angústia e ajudai-nos a atender seu chamado para não termos medo, que possamos conhecer verdadeiramente vossa presença e vossa promessa de que nada, absolutamente nada, pode nos separar do vosso amor. Em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus da compaixão, ajuda-nos a saber que estás conosco. Ajuda-nos a saber que cada um de nós é amado, amada por ti. Ajuda-nos a ver que nos fortalecerás. Ajuda-nos a reivindicar tua esperança evangélica. Por esta boa nova, querido Senhor, nós te damos graças. Em nome de Cristo. Amém. Oremos pelas pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos. Ó Deus, Pai, tem misericórdia das pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Socorre, Senhor, aquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, socorre quem está em surto psicótico. Movimenta pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica, se necessário, medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Não nos esqueçamos, Senhor, das pessoas que estão agora sofrendo por conta da Covid-19, que se encontram nas UTIs, nos hospitais, em casa. Senhor, derrama bênçãos de saúde sobre a vida dessas pessoas. Oremos. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome. E permite que essas pessoas, porque as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Deus ampara e fortalece todas as pessoas enlutadas. Envia teu Espírito Santo Consolador. Se com elas, Senhor, neste momento de dor e luto. Oremos pelas famílias enlutadas. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta
as pessoas que vivem em luto e desespero. Dá a essas pessoas, Senhor, esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, escuta as preces que foram colocadas no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Escuta as preces que agora proferimos diante de Tua presença, Senhor. Acolhe, misericordioso e amado Deus, os pedidos de oração encerrados em nosso coração, diante da angústia, do medo, das lágrimas. Senhor, escuta a nossa prece, a nossa oração. Seja conosco. Meu irmão e minha irmã, faça sua prece, sua oração pessoal. Oremos. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com sua bênção celestial. Nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo o mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé, e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Tenhamos um abençoado final de noite, um sono tranquilo e reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, renovados na força do Espírito. Recebam a bênção. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. Tenha misericórdia de nós. Que o Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco,
agora e sempre. Amém.